black on black, I swear you're late. Every day I got some fly shit on, keeping all black outfit on. Aqui fala, mano, Bacon's Extreme, treino mais um vídeo de Ark no canal, galera, diretamente da nossa série Ark Extreme Comes Alive aqui, dando continuidade aqui na nossa série, galera, e galera, é o seguinte, a gente tem que terminar nosso galpão lá, porque aqui já não tá cabendo mais nada, galera. Ih, eu tô equipado com 7, mas com algumas partes só. Galera, teve uma atualização, mas ainda se encontra totalmente bugado. A gente tá gravando servidor fechado. Olha o Aquaman, galera. Olha o Aquaman voando ali, mano. Servidor se encontra fechado, galera. A gente tá entrando só pra gravar aqui. Ah, o Dex tá... Ah, será que o Dex tá mexendo na minha casa? Não, não é possível. Não pode ser. Cadê? Galera, eu vou fazer o seguinte, a gente vai usar essas jantavas aqui pra fazer o transporte dos recursos aqui pra frente. Pra dar uma agilizada, vou jogar ela aqui. Mas tá tirando, deixa eu ver se consigo acessar ela daqui. Oh god. Aí, consigo te acessar daqui? Caraca, sério que tu é fresco assim, vou ter que te colocar de lado aí. Deixa de frescura, bicho. Aí, pronto. Agora a gente vai ter que entrar pela outra porta. Ah, deixa aberto, vai. Seguinte, vamos pegar bastante metal. Na real, deixa eu ver aqui. Não, não é esse que eu quero acessar. Ainda não. Beleza. Pegamos aqui, fala que dá pra acessar. Ô, GG. Ih, caraca, que caca que eu tô fazendo? Tá certo, tá fazendo caca não. Que miséria, eu carrego muito pouco os negocinhos. Opa, vamos zerar de novo. Beleza. O pezinho dela tá ficando alto já, hein. Acesso vault aí. Tá certo. Só mais um stack. Daí a gente já pode começar a levar pra lá. Beleza, vamos levar pra cá. Deixa aqui do lado. Galera, eu coloquei as gramas, não coloquei muito densa não, porque senão dá um lag de FPS bem alto aqui pra mim. Daí fica ruimzinho de gravar. Deixa eu pular aqui, vem cá. Tá, tá cheio de cristal aqui, só vai faltar... Nossa, tem muito metal também. Deixa eu arrastar... Cadê os metais? Arrastar um tanto de metal pra cá. Beleza, mais esse tantinho aqui. Deixa eu colocar mais 2000 nessa de cá. Tá, deixa assim por enquanto. Vamos pegar cimento e ver o que, que a gente vai precisar. Ah, cimento. Acho que tem bastante cimento dentro da bank. Tem bastante aqui dentro da bank. 4K. Acho que tá bom pra gente brincar de construir nosso futuro galpão dos nossos bichos. Pra galera não falar do que o conteúdo tá dando spoiler. Um tá dando spoiler no conteúdo do outro. Daí vocês verão exclusivos em cada canais. Estrutura. Eu tenho que fazer mais ou menos umas... Acho que sem fundação deve dar. De cá. Deixa eu ver as paredes de glass aqui. Pra gente fazer um negócio maneiro. Beleza. Tá, não sei o que a gente pode fazer. Nossa, queria fazer. Bem que dá pra fazer um negócio da hora, mas agora eu tô na dúvida.
Vamos ter, sei lá, vamos inventar aqui. Isso daqui é as retas. Aqui faz um coisitas. Tá, vamos craftar algumas dessa. Fazer, sei lá. Ah, craftar aqui por baixo vai mais rápido. Vamos ver quantas. Beleza. E mais 40 dessas. 50, na verdade. Beleza. Nas laterais, a gente pode colocar uma diferente. Cadê? Essas aqui, será? Pode ser, mais 50 dessas. Tem que ficar bonito, galera. Cada um vai montar seu galpão aqui no nosso servidor. Os galpões não serão juntos. Deixa esses 150 aqui. Conforme a gente consiga desenhar alguma coisinha lá, a gente vê como é que vai ficando. Tá, já vamos com essas aqui. E vamos dando uma trabalhada lá. Acho que o Dex deve estar ali construindo também. Olha o Aquaman voando ali. Vamos ver como é que vai ficar isso. Qualquer coisa eu faço uma timelapse aí, galera, para o vídeo não ficar muito grande. Vamos ver. Nossa, tem até Alpha Rex aqui, cara. Que leve que é isso? 500. Mas acho que 500 é pouco pra gente. Eu vou matar ele. Caraca, bem que era uma boa tamar, hein? Level 500. Aí, tem todos. Tem Alpha Rex, Carno e... e Raptor, mano. Tem uns três aí. Caraca, velho. Que pena não poder... não ser level alto pra gente tamar. Isso, me leva aqui pro canto que daí vocês não me empurram. Aí a gente só fica trocando porrada. Dá uma porrada, esses malditos. Dá uma porrada. O Raptor já tá morrendo. O Karno é 440. Um já morreu, o Karno. Os demais também estão morrendo. Nossa, tem até um Rex normal aqui no meio da treta. Rex normal nada, isso aqui é um Rex de Poison. Caraca, morre seus miseráveis. Quantas horas a gente vai ficar aqui? Beleza, o Rex tá morrendo, tá? Deixa eu ver. Nossa, tá na metade da vida. Level 500. Uma pena. Devia ter pego meu... não, pera aí, galera. Cansei dessa brincadeira. Não, cansei. Vou pegar um bicho pra resolver isso logo. Porra, fui até pro lado errado no nervosismo, olha. Calma aí, pra cá. Vamos lá, pegar o nosso Pelagorn. Quero ver esse bicho ficar engraçando pro meu lado. Deixa eu já pegar as outras que já estão prontas, pra não ter que fazer duas viagens. Mais 31, ó. Já temos 53. Sai, sai. Deixa eu passar. Aí, obrigado. Aqui você. Lembra de mim? Eu voltei. Toma, seus malditos. Toma, toma, toma. Toma, toma. Vem, vem brincar comigo, vem. Agora eu tô pistolão. Vem, vem você também. Vem, pode vir. Não tenho medo de tu, não. Vem, senhor Lorde Dodorex. Eu sei que você é o Lorde, eu não tenho medo não. Tenho medo não, não peido não, cumpade. Não peido não. Toma, você vai arrancar a nossa vida, mas eu tenho certeza que tu vai cair primeiro. Falei que tu ia cair primeiro. Falei que tu não aguenta porrada, rapaz. Falei. Vem cá, deixa eu comer. Que é isso, tá me travando aqui? What the fuck? A fundação tava me travando? Pam, pam, pam. Vamos lá. Galera, eu vou tirar
a grama rapidinho. Pra me ver como é que tá ficando certinho, pra não dar problema. Beleza. Aqui. Nossa, aí. Que legal. Começar a jogar a fundação fora, aí não dá, Jamelão, aí não dá. Beleza. Tá, vamos esperar ficar pronto lá, porque vai fundação aqui, cara. Eu trouxe achando que ia chegar ao menos da metade, mas não chegou nem perto da metade. Vai precisar de no mínimo mais 200 fundações. Eu vou ir lá pegar e já mandar fazer isso e a gente espera um pouquinho. Cara, eu tô saindo de uma forma que eu tô me perdendo, é pra cá. Beleza. Eu vou mandar fazer aqui e já volto, galera. Beleza, galera, já mandei fazer algumas aqui. Já tô com 100, eu acho, no inventário mais ou menos. Mas eu vou transferir mais metal aqui, que acabou o metal. Deixa eu pegar. Ai, caraca, tô precisando acessar a água. A água ficou bem, bem ruimzinha aqui pra gente. Ai, me ajuda! Jesus! Vai. Aí, ó, agora foi. Cadê? Eita, cadê o metal, jovem? Tá sumindo com o metal. Devolve o metal, parceiro. Tá maluco? Tô precisando do metal. Passa o metal aí, doido. Aí, ó. Toma aí, ó. Foundation. Aí. Ih! Tá faltando. Eita, cara. Toda hora falta alguma coisa. Aí. Aí nós é a falência. Não é que a gente tá sem a miséria do besourinho de cimento? A gente vai à falência em 3 tempos. Quando a pessoa desloga com vontade de ficar logada, galera, olha o que que acontece. Fica em pé. Vamos cá, vamos cá, vamos cá, vamos cá. Toma, toma, toma. Vamos fazer mais. Ah, crafta 100 aqui. Se sobrar, a galera usa. Então, né, eu queria sair. Essa águia aqui é um pouco bugada. Eu me lembro muito alguma águia do Anunnaki, que era cheio de fazer isso. Nossa, tá uma neblina, galera. Fora de dos padrões normais do Ark. Beleza, esse aqui vai ser nosso cantito. Não sei qual o tamanho ainda, provavelmente tá pequeno, mas relaxa. Que a gente vai aumentar conforme a gente vê que aqui tá pequeno. Beleza. Beleza. Isso, ó. Joga fora. Até porque tem muito na base, né? 2 horas pra craftar um negócio. Beleza. Já estamos na metade. Eu acho que de fundação a gente já conseguiu suprir os requisitos. Nossa, quase que foi errado de novo. Os requisitos aqui. Vamos ver quantos. Ah, eu tenho mais no inventário. Pera aí, não acabou não. Sabia que você estava oculta no meu inventário, sua malandra.
Imagina dar na conta, cara. Aí a gente pode ir num... sei lá, num macumbeiro, sei lá o nome do pai de santo. Que aí a gente tá cagado mesmo. Cara, 100 vai ser muito, cara. Analisando aqui como é que já tá... caraca. Não pode elogiar que 100 vai ser muito, que já começa as cagadas. Mano, olha o tanto de dodô dourado ali. Vamos ver. Não, 100 não vai ser muito. Chegamos na metade agora. Vamos ver. Olha aqui pra vocês terem ideia. Olha o tanto que o dragão vai ocupar. Um dragão. Teoricamente aqui cabe dois dragões. Eu vou ter que aumentar isso daqui, galera. Não vai dar pra ser só isso daqui. Eu vou lá colocar mais pra fazer e já volto. É o seguinte, já fechamos lá de fundação, aumentamos umas extras. Agora vamos ver, vou mostrar pra vocês mais ou menos como é que a gente vai fazer o desenho da parede lá. Vamos lá. Sobrou 43 fundações, eu fiz até mais do que devia. Aumentei um pouquinho, ó, tá vendo o tamanho? Eu aumentei um pouquinho do tamanho. Acho que agora cabe uns dois dragão. Ai, ai. Esse dragão é muito grande, velho. Tá. Vamos lá, vamos começar. Vamos colocar essas aqui nas laterais. Colocar, vamos por altura assim. Fechar todos os cantinhos desse jeito. É a altura que a gente alcança, então vamos colocar assim. Beleza, acho que a gente consegue colocar mais uma, tranquilo. Consegue. Ai, a sede, a fome a gente mata, mas a sede mata a gente. Deixa eu ver se tem diferença. Não, não tem não. Pode colocar assim. Tem um Rex de... meu Deus, pera aí. Não vai dar problema pra nós. Calma aí. Olha. Maldito. Vem cá, vem cá, vem cá. Maldito, querendo atacar nós. Deixa eu ver o que tem nesse airdrop aqui já. Já trouxe a gente pra cá mesmo. Shen Sal. E Sela de Mantis. Beleza. Ah, fala que tem bicho que eu bati em bicho andando não. Ah, para, sério, para só que tu vai vir revidar mesmo? Tá maluco, não é possível. Você tá com algum probleminha. Vem cá. Ficou diferente daquela lá. Pior que ficou. Estranha. Não, não ficou não, tá certo. É assim mesmo. Ah, caraca. Olha como é que o Dodorex tá bugado. É fora, deixa eu construir, galera. A gente vai ter que colocar a fundação até umas horas aqui pra gente não ter problema com esses bichos igual a gente tá tendo. Spawna toda hora, sem parar. Beleza. Tá. Já podemos colocar. Na verdade, era bom a gente colocar um berremute aqui, né? Tá, vamos fazer a parte das laterais. Ih, caraca, o que foi isso? Caraca, aqui a gente perdeu duas, hein? Beleza. Beleza, tá ficando legal. Só
sim. Deixa eu ver como é que ficou a lateral. Tá certo, não tá, tá feio não. Tô com medo é de não caber o Behemoth depois. Ah, ainda cabe. Pode ir, não. Eita, miséria ruim. Que isso? A gente apertou a hotkey errada de novo. Tô escutando o dragão voar aqui. Beleza. Puxa mais uma, daí a gente puxa mais duas de lá. Tá. Vamos contar quantas fundações tem. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Eu acho que o Behemoth é sete. Não tenho certeza. Não, só sede. A hora que a gente for pegar mais parede, a gente bebe água. Beleza, só mais essa aqui. Tá. Eu vou pegar o Behemoth lá. Porque... ah não, ainda dá pra colocar mais. Tem bastante espaço. Deixa eu ver como é que tá. Aqui ainda vai mais uma. Tá certo. Vamos deixar assim. Isso aqui é só pra mostrar pra vocês. Não vai dar pra terminar nesse vídeo, galera. Porque essa construção aqui vai tempo pra fazer ela completa. Olha, tá vendo? Tá ficando um desenho legalzinho. Umas bolinhas. E eu vou lá fazer o Behemoth que tá lá. Esse aqui é o Dodo Irving. Tem que tomar cuidado com isso. Falaram que tá crashando quando passa perto. Tem um dragão dentro da base do maluco ali, velho. Deixa eu curar nossa sede aqui. Não peguei nossa garrafinha de água. Deixa eu matar esse dragão aqui pra evitar problema. Vamos ter que entrar dentro da base do cara pra matar o bicho. A gente tá batendo a estrutura, mas não tá dando dano não. Vou ficar despreocupado, galera. Pronto. Tá com o Orb ativo, então não está dando dano. Eu vou... ah, tem que fazer o Behemoth, né? Tem de medo de vidro? Agora eu não lembro. Tem. Beleza, dinossauro gate não. A armação é normal, né? Só conferir mesmo. Só pra ter certeza, pra não fazer nada errado. É, a armação é do Behemoth normal. Deixa eu ver se a gente consegue fazer uma glass aqui. Aqui tá sem metal. Aqui tem metal, glass. Cadê um portão? Conseguimos fazer de boa. E a armação, hein? Na esmiteira. Berre... oh, Nihre? Berre... já temos aprendido. Falta metal engote. Metal engote, só pegar aqui. Até nas fornalhas deve ter. Joga pra lá. Uma... é, já não tá passando mais. Por garantia, cara, eu vou fazer fence. Porque eu não quero problema.
fazer 6. Eu vou colocar em cima da fence. Só pra evitar de ficar torto e... e dar algum problema na hora de colocar o berremute. Vocês vão ter uma base como é que vai ficar. Eu acho que vai ficar da hora, galera. Quando estiver pronto. Beleza. Já pode pegar aqui. Beleza. Olha, temos aqui. Vamos contar quantas paredes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 26, 27, 28, 20. Nossa, 29, cara. Tá, 29 vai dar. Caraca, 14 pra cada, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Vamos colocar... vai ficar, não vai ficar certinho não, galera. Tá. Vai ser aqui mesmo. Deixa eu ver se eu já consigo colocar ele. Tá, ficou assim. Será que vai dar problema, hein? Deixa eu ver se eu consigo colocar a parede. Ah, a parede tá indo de boa, então não vai dar problema não. Vamos fazer... ah, não tem como a gente fechar. Deixa eu ver se eu consigo colocar as paredes aqui. Não, não dá. Eu vou colocar, eu vou fazer mais parede ali e já volto pra vocês, ao menos pra fechar essa parte da frente aqui pra vocês verem. Beleza, galera, ficou até pesado aqui. Vamos colocar aqui. Ixi, eu não consigo pular, não vai dar pra colocar lá agora. Beleza. Tá. Aqui tá fechado, aqui já tá fechado. A gente já consegue pular também. Tá, tá bem bacana. Vambora pegar aqui. A gente não pegou a merda do berremute, ó. Ah, caraca, toda hora falta alguma coisa, mano. Que miséria. Vamos lá pegar rapidão. Beleza. Pegamos lá, vamos usá-la aqui. Será que vai no chão mesmo? Tá, acho que tá certo, né? Sei lá. Se encaixou no chão, vai no chão. Tá, é mais ou menos daqui que vai ficar, galera. Só que agora a gente tem que fechar tudo aqui dentro, ó. Parece que é um espaço bem grande, vai dar pra colocar bastante bicho, eu espero. E é isso aí, galera, nosso vídeo ficando por aqui. Espero que tenham gostado. Esse aqui foi um vídeo de construção. Porém, é muito grande o que a gente vai fazer aqui e não vai dar pra ficar mostrando, fazer um vídeo só disso. Então, é isso aí. Se você curtiu, deixa seu like, primeiro vídeo do dia aí. Deixa seu like, compartilha, favorito. Se der muito like, a gente responde todos os comentários. E é isso aí, galera. Valeu, falou. E é nóis. Vamos matar aquele titã ali só porque a gente é bolado. Vamos matar ele só na baforada? Não, não vou matar na baforada, não. Porque ele é difícil. Pera aí, pera aí. Titã é difícil, galera. Toma, quer ver? Olha o tanto que esse fogo arranca. Ai, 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 ai. Calma que esse aí. Olha o tanto que o fogo arranca. Será que ele bate na estrutura? Não, acho que não bate não. Toma, seu malandro. Toma. Isso aqui é só pra mim finalizar o vídeo. Toma. Toma dentada. Toma. Malandrão. Toma. Toma aqui. Toma aí. Eu queria tirar um print aqui maneiro. Isso, vai. Vai. Vai, vai. Trim, trim. Vai embora, vai fugir. Vai correr, Jamelão, vai correr. Corre não. Falou, ih, não morreu não. Calma aí, não morreu não. Toma, toma. Caraca, o bicho tem vida. Calma, mané, para de correr. Aceita, ai, ele tá me dando patada. Falou, mané.
E é isso aí, galera. Valeu, falou e é nóis.